barragem da farinha. Entra aqui, Kleb, olha. Pra cá, Kleb. Pé de oiticica. Juriti cantando. Coisa linda aí. Vai pra lá, menino. Eu vou. Sabe nadar não, né? Atravessa, não deixa de ser mole, mano. É a mesma coisa, a mesma ruindade do caminho de ali pra cá, a mesma coisa. Ei, você disse que era ligeiro. Vai lá pro meio, Cleber. Eu sou doido de água, me carrega. Sabe nadar não, é? Ó, aqui é um barranco de terra, aqui é um buraco, olha. Cadê a descoberta? Thank you.
lá, mas lá não é no casarão, lá no ambulante. Lá tem um chuveirinho. Lá tem um chuveirinho. Aí. Aí. Cuida, Tarzan! Aí ele. Aí, Zé Maria. É? É os dois do meio. Ele agora tá tomando no fundo. Tava com medo, né? Perdeu medo, ele. Você vai pegar uma pinge, meu. Cuidado, né? Filmando com ele, tomando banho pra ele. Ele não vale, então, não segura, não, salva ele. Olha, se eu morrer afogado, ele deixou aqui, olha. Andando que você sai da lama.